Se ligam, galera! Sou o Game Shooter! O que você quer? Vai me acertar, não? Isso, vai tentando aí. Sem sucesso. Galera, nesse oitavo vídeo eu vou mostrar o oitavo local que vocês poderão lootear armas ilimitadas no Dead Island. Dá a impressão, galera, que eu estou usando algum programa de trapaças que faz com que os socos desse brutamonte atravessem a personagem. Na verdade, eu estou me mantendo na distância limite, fora do raio de ação dele. É por isso que ele não consegue me acertar. Isso, vai tentando aí. Antes de começar, galera, vejo que não tem nenhuma arma no meu inventário. Eu só tenho esses 11 molotovs. E pra vocês, galera, fazerem esse oitavo glitch, vocês deverão avançar na história do jogo até vocês chegarem aqui no mapa da cidade abandonada. Se afasta, filho. Maneiro ver o efeito solo na minha caroça. E mais maneiro ainda, vê-lo ao lado da igreja. Vai tentando aí, vai. Um dia você me acerta, mas não nesse vídeo. Assim, galera, que vocês chegarem nesse mapa, vocês deverão fazerem essa missão primária, gota por gota, que vocês deverão fecharem o quinto e último hidrante. Eu já o fechei e ele fica aqui atrás de mim. Deixa eu centralizar aqui o mapa para vocês visualizarem também, se localizarem melhor. Pronto. Ele fica exatamente aqui, ó, nessa esquina dessa rua. Errou! Aqui está ele. Eu já o fechei. E após, galera, vocês terem fechado esse quinto e último hidrante, o jogo salvará automaticamente, criando o ponto de controle. Grita aí. Isso. Veja, galera, ele andando. Parece até o seu boneco. Volta pro teu cantinho da disciplina. Volta. Isso. Olha lá. Parece seu boneco da escolinha do professor Raimundo. Tá, né? Quer eu torrar o rabo dele pra poder vê-lo dançando nas chamas. A vitalidade dele descendo. Não é pra torrar meu rabo, não. É só pra torrar o rabo dele. Quero ver a barra de vitalidade dele. Para de torrar meu rabo. Ó. Ó, dançando nas chamas. Dançou. E morreu carbonizado. Tostadinho. Bem passado. Galera, vocês já usarão esse oitavo glitch para vocês lutearem dessa vez 6 caixas de armas. Errou. Aqui está a primeira caixa de arma. Peguei a primeira arma. Vou até trocá-la. Trocar aqui pelo molotov, agora sim. Bora até a segunda caixa de arma, que fica pra cá. Suba aí. Uai! Não subiu por essa rampa aqui, com essas duas tábuas? Tem que pular? Tem. Que absurdo. Fazer o quê? Sai da frente. Obstruíram minha passagem. Errei. Acertei. Errou. Aqui está a segunda caixa de arma. Peguei. Olá, suicida. A terceira caixa de arma está pra cá. Aqui está ela. Peguei também. Oh, não peguei. Apertei o botão, mas não pegou. Agora sim, peguei. Queria jogar rápido nisso. A quarta caixa de arma fica pra cá. Olá. Olá. Errou. Aqui está a quarta caixa de arma. Agora sim, peguei a arma. A quinta caixa de arma está para cá. Aqui está ela, ao lado dessa caçamba de lixo ou de entulhos, sei lá. Maybe there's something useful. Peguei uma arma com baixíssimo dano, que miséria. Com 137 de dano só. Aqui está a sexta e última caixa de arma. Ela é de nível 2. Peguei. E aí, o desesperado. Vejo mais uma vez, galera, meu inventário. Agora estou com 6 armas. E após, galera, vocês terem pego as 6 armas, é só vocês pausarem a partida, saírem dela. E aqui no menu principal é só vocês confirmarem e continuar para vocês retornarem para a partida de vocês. Vou aparecer no mesmo lugar. Apareci. E agora é só lutear as mesmas 6 caixas de armas. A primeira. Maybe there's something inside. Peguei. E vou mostrar, galera, mais 3 caixas de armas extras que vocês também poderão luteá-las. Sendo que não tem como eu luteá-las, que nessa primeira aqui, ó, que eu estou mostrando a vocês, vejo que não tem como interagir com ela. Isso porque, na nona parte da gameplay que está em andamento desse jogo no canal,
A nona parte já está disponível, o vídeo dela. Eu peguei uma arma naquela caixa. E por ter sido isso recentemente, esse é o mesmo save game, eu apenas descartei as armas do save game para poder gravar esse vídeo. Então não deu tempo daquela caixa e as outras três, duas que eu vou mostrar, um total de três caixas, não deram tempo delas respawnarem. Ai, desgraça! Toma na cabeça! E agora morreu, desgraçada. Quem mandou vir por trás? E aí não deu tempo delas respawnarem, melhor dizendo. E aí vocês poderiam, galera, lutearem. Aí uma zumbi passou por dentro da outra. Vocês viram isso, galera? Uma zumbi passou por dentro da outra, tá? E aí vocês poderiam lutear, galera. Não só seis caixas, mas também mais três, ou seja, total de nove. A outra, a segunda caixa, está bem aqui, ó. Aí vai explodir. Passei pertinho dele, achei que ele fosse explodir. A segunda caixa, que não tem como eu lutear lá, galera, está atrás dessa grade. Eu poderia dar a volta, tem como dar a volta por mais dois ou três lugares, mas prefiro vir por aqui por cima. Aí vocês irão ver o que eu irei fazer. Vou pegar aquele botijão de gás ali. Aqui, ó. Como tem bandidos ali embaixo, tem dois, tem aquele lá, aquele outro. Um já me viu, já atirou em mim, errou. Como eu... What the fuck, galera? Vocês viram? Ah, galera, what the fuck, botijão de gás. Ai, Jerônimo. Cadê o botijão? Ai, cadê o botijão de gás, galera? Quando eu joguei, eu vi que ele subiu direto e parou ali embaixo, em cima, caiu ali. Tá, né? Fazer o quê? Ai, como eu não tenho arma de fogo, galera, eu tenho só o molotov, eu vou jogar naquele lá, ó. Ainda bem que tem aqui botijão de gás, e agora eles vão decolar. Decolaram. E vejo também, galera, que não tem outro bandido aqui, ó. Mas assim que eu ficar de costas, descer aqui de costas, vai aparecer do nada um bandido bem ali, ó. Onde eu estou mirando, estava olhando. Aqui está a segunda caixa de arma que não tem como interagir com ela. Ela também é de nível 2. Ó, não apareceu o bandido não, mas vai aparecer. Não sei se vai aparecer agora, que eu quero mostrar a vocês. Mas ficam ligados e ligadas, que aparece bem um bandido aqui, ó. Só ficar de costas que ele aparece do nada. Ele respawna do nada aqui. Só porque eu quero mostrar a vocês, ele não aparece. Deixa pra lá. Mas vocês ficam ligados e ligadas que ali aparece um bandido. É como se ele estivesse oculto. Ah, o bug do botijão de gás foi demais. Até rimei sem querer. Consegui agarrar a escada no ar quando estava na queda do pulo. Opa, uma arma de nível verde. Com bastante dano. Pena que eu não vou ficar com ela. Ah, vem pra cá, desgraça, antes que você me atrapalhe. Toma. Agora devolva a arma. Aqui, galera, está a terceira das três armas que não tem como eu luteá-las. Das três caixas de armas, melhor dizendo, que não tem como eu luteá-las. Então vocês poderão também, galera, lutear mais essas três caixas extras que eu mostrei pra vocês. Três caixas de armas. E aí vocês irão lutear não apenas as seis caixas de armas que eu mostrei pra vocês até agora. E sim, nove caixas de armas. Beleza? Vejo mais uma vez que agora estou com 12 armas no meu inventário. Vou sair de novo da partida e retornar para ela, fazer o mesmo procedimento. E dessa vez vou ficar com o inventário cheio. Por aqui, para evitar aqueles zumbis ali, para evitar os zumbis que estão ali, os dois zumbis. Can't hurt to look. Essa corrida deslizante da personagem, não só dela, mas dos demais também, que é a corrida deslizante no jogo, me irrita. Me dá a maior raiva dessa corrida deslizante. Ah, estamina. Enche aí, vai. Tem um infeliz ali. Vai pro chão. Isso. Agora, toma, desgraçado. Devolva a arma, isso. Peguei a arma ali. Peguei, foi tão rápido que eu fiquei tão focado em matá-lo que eu não reparei se eu tinha pego ou não. Ai, essa corrida deslizante não subiu aqui. Bosta, fez
com que a personagem deslizasse, melhor dizendo, e fosse encostar na zumbi. Ah, deixa eu vir pra cá. Ah, doidona! Que show de horrores! Primeiro bug do botão de gás que subiu, decolou lá no ar. E agora essa zumbi doidona querendo atravessar a parede. Vim pra cá de novo. Eu quero mostrar, galera. Fiquei intrigado. Quero mostrar o bug do bandido que aparece do nada e ficar, ao ficar de costas. Vai decolar de novo o botão de gás. Dessa vez ele não decolou. Tome! Explodam! Ai, sofreu duas vezes pelo fogo do Molotov. Veja que não tem nenhum bandido, hein? Do Molotov. E sofreu depois da explosão. Ah, o jogo tá de sacanagem com a minha cara. Não quero fazer aparecer o bandido aqui, não. Tá de brinquedo. Só porque eu quis mostrar, galera, pra vocês, esse bandido que aparece aqui oculto. O jogo não quer que eu mostre a vocês. Deixa pra lá. Na próxima tentativa vou tentar de novo, galera, pra ver se aparece. What's in here? Uma hora ele vai aparecer. Ah, suba aí, desgraça. Essa corrida deslizante, cara. Eu odeio essa corrida deslizante no jogo. Fez eu passar aqui direto. Que bosta, olha lá. Nem pareceu que eu precisava poder interagir com a escada pra poder agarrá-la no ar. Pronto, galera. Agora estou com 18 armas no meu inventário, que é a quantidade máxima que eu posso pegar de armas. E vejam que meu inventário está cheio de armas. Não, molotov não. Isso. Agora vou fazer o mesmo procedimento, saindo e retornando para a partida. E mesmo, galera, estando com o inventário cheio de armas, eu vou pegar mais armas. E aí vocês irão ver como que eu farei isso. Como que farei isso, melhor dizendo. Ó, vejam que apareceu um facão com bastante dano. Não tem como eu pegá-lo. Mas eu venho aqui no meu inventário. Vejo uma arma que tem menos dano. Tem essa aqui com 172 de dano. Veja se tem alguma outra que tenha menos dano. Ah, tem essa aqui, ó. Com 137 de dano. Aí eu descarto ela e pego essa outra. Pronto. E é só vocês fazerem, galera. Isso várias vezes. Quantas vezes vocês quiserem e precisarem. E dessa forma vocês ficarão somente com armas, com danos altos no inventário de vocês. Além, claro, de ficarem com o inventário cheio de armas. 208 de dano. ...133 de dano. Descartei. Apareceu, assim que eu descartei essa marreta com 133 de dano, apareceu uma arma embaixo dela com 164 de dano. Ah, trocou de arma. Com de machado. Toma. Já tinha te visto. Te visto, praga. Infeliz. Arma com 339 de dano. Vou descartar a que tem 164, se não me engano. Acho que é isso. É isso mesmo. Ah, tem essa outra com 183. Tem mais duas armas abaixo de 100. Opa! Abaixo de 200 de dano. Agora, galera, vou por aqui, ó. Eu não queria entrar por aqui, não. Pra dar de cara com esses bandidos. Tomem, desgraçados. Não morreu, desgraçado. Ah, agora vai morrer. Ainda subi de nível. Ah, eu queria liberar a habilidade, não. Não vou continuar com esse save game. Qualquer coisa. Tá bom. Ah, sofreu, desgraçado. Vai aparecer, bandido, vai. Vai torrar meu rabo. Vai ficar de costas aqui que às vezes ele aparece. Não quer aparecer não, galera. É. Apareceu! Aqui, galera! Eu quis mostrar a vocês que consegui.
Toma, toma aí, desgraçado. Já que o bug fez você aparecer atrás de mim, é só ficar de costas, costas, galera, que ele aparece. Olha lá. Estorra, dança nas chamas também. Tomou, sofreu, desgraçado. Maldito infeliz. Pronto, galera, consegui mostrar a vocês o que eu queria mostrar. Foi uma satisfação enorme em ter conseguido realizar esse feito. Tem ponto de dano. Sai daqui, quero ver o dano da arma. 153, não, pegaram. Tem duas armas, uma com 180 e pouco e outra 170 e pouco, se eu não me engano, para poder descartá-las. Descartá-las, melhor dizendo. Opa, essa. Tem como pegá-la. 172, descarto. Peguei. Ah, não consegui agarrar no alto. Agarrar a escada no alto. Na queda do pulo. Tinha passado direto. 244 de dano. E vou descartar agora a arma, que a última arma que tem menos de 200 de dano. Certo, e 83. Só para confirmar que não tem mais nenhuma arma aqui embaixo. Pronto, descartei e peguei. E agora, galera, vejam pela última vez que continuo com 18 armas no meu inventário, com o inventário cheio de armas, sendo que todas elas estão acima de 200 de dano e tem várias outras com acima de 300 de dano. E aí vocês, galera, poderiam fazer a mesma coisa. Aqui é o Molotov, não tem como mais armas embaixo. Vocês poderiam fazer a mesma coisa várias vezes que eu fiz. No caso, eu fiz uma vez só, e vocês poderão fazer várias vezes, quantas vezes vocês quiserem, até vocês ficarem com o inventário cheio e também cheio de armas. No caso, com todas as armas, ou a maioria delas, com danos altos. E aí, doidona? Galera, esse foi o oitavo vídeo que eu mostrei a vocês. Ainda bateu, safada. Do oitavo local que eu mostrei a vocês como pegar armas ilimitadas no Dead Island. Vou encerrar agora e voltarei em breve com mais vídeos no canal. Vai perder o crânio? Ai, perdeu, aqui, subiu. O crânio dela subiu, decolou. Tamo junto, galera. E até lá, o crânio dela.